não havia forma, apenas tensão. Cordas invisíveis vibravam no escuro primordial. Cada fio sustentava uma lei não pronunciada. Cada lei aguardava a intenção que a despertaria. Já não erguia o tiar do não visto. Sun Shen Yuan respirava antes da criação. Nada era sólido, tudo era sequência. Nada era eterno, tudo era sustentado. Onde nascem as leis. Zongruan golpeia o fundamento oculto. Guzen ondula como mar de causalidade. É um portal, o silêncio como lâmina vertical. Subibais comprime o oceano divino da descontinuidade. Motus vibra, quis responde, e o regime da estrutura se estabelece. Das sequências nasce o destino. Destino nasce o limite. Limite nasce a barreira. Mais acima da barreira. Algo observa quem segura a gema não pode tremer. Quem atravessa o núcleo não pode ceder. Lex nasce tu, finissimo loritu. Initium est initium finissimo moritur. Initium est initium finissimi et As cordas tensionam o próprio existir. O cosmo pulsa dentro do punho. Conter sem se tornar, governar sem depender. Existe sem precisar existir. Aivum murmura além da estrutura. E no silêncio após o impacto, a primeira sequência permanece vibrando. das leis ergue-se onde as bases das sequências são criadas. Não é muralha, não é arco, é um limiar vibracional.
Ali as cordas não são tocadas, são autorizadas. Ali a causalidade recebe contorno e direção. O subsolo treme sob colunas invisíveis. O segundo céu de partículas sequenciais, pura cintina. Escolhe permanecer ou romper. Cada padrão decide tornar-se fundamento. Tian sustenta o eixo oculto. San Shen Yuan ecoa como memória anterior. O tier da realidade expande-se em geometrias rígidas. Nada nasce sem atravessar o limiar. Nada governa sem curvar-se ao ritmo estrutural. Porta legis aperitur, estrutura oritur. As 10 novas sequências convergem como rios de aço. O Zhongruan golpeia o núcleo da intenção. O Gizen ondula como o mar de decretos. O erro rasga o ar com arco penetrante. Sub-base pressiona o oceano divino da descontinuidade. Motus avança, que sustenta. O trono observa o portão. Ainda não coroado, ainda não desperto, mas já reconhecendo as 13 chamas internas. Os 13 absolutos gravitam ao redor do eixo. Rin estabiliza continuidade, chá delimita corte. Nexo implode excesso, Zen silencia ruído. justifica intersecção. Lua comprime o indizível, Tô afirma a presença. Cai sustenta a forma, Zai prolonga pulso. Jin intensifica a decisão. Liu mantém direção. Sangue integra fluxo e limite. Shimo densifica fundamento. Predestina absoluta estabilização. Tronos firmatura in silentio. Estabiliza os 13. Não como ornamentos, mas como colunas internas. Cada absoluto é um eixo consolidado. Cada eixo é uma renúncia ao colapso. O portão vibra sob a nova autoridade. Quem atravessa agora não atravessa vazio. Atravessa a jurisdição. Quem busca o núcleo não encontra caos, encontra estrutura consolidada. Lex intralegem, ordo supra ordinem. A cadência acelera. As war drums ressoam como martelos cósmicos. As sequências alinham-se sob comando vertical. O portão deixa de ser apenas passagem. Torna-se critério, nada entra sem ressonância. Nada permanece sem alinhamento. O trono não precisa proclamar-se. Sua estabilização é decreto suficiente. Estrutura completa, absoluta, íntegra.
Razenzia surgit. Elevam-se como torres invisíveis. O sub-bass sustenta o peso da decisão. O coral gutural ecoa em oitavas abissais. 13 absolutos orbitam sem colisão. O portão fecha-se para os instáveis. E no silêncio vertical que se segue, o trono permanece imóvel, estável, irrevogável, fundado sobre as próprias leis, sem depender delas para existir, para sentir. No coração das sequências ergue-se o sistema, não como muralha, mas como harmonia imposta. Tianon vibra como eixo invisível, regulando o fluxo entre motos e keys. Cada corda encontra sua tensão ideal. Cada vibração é autorizada a permanecer. O subsolo ressoa em placas invisíveis. O Zongruan golpeia a fundação oculta. O Guzeng desenha círculos de causalidade. O erro sustenta arcos verticais que rasgam o céu. As leis não são escritas, são alinhadas. Nada escapa ao regime das cordas. Nada prospera fora da cadência estrutural. Harmonia não é suavidade, é coerência imposta pela ressonância. Ordo nascitureis vibratione, lex firmatur in columna sonora. O sistema consolida o eixo central. As 19 sequências orbitam sem colisão. Cada uma ocupa o seu grau. Cada uma sustenta uma face do cosmo. O segundo céu de partículas sequenciais puras cintila acima do campo visível. Ali não há forma, apenas padrão. O coral gutural proclama sem palavras. Colunas metálicas elevam-se como torres. Sub-bass comprime o oceano divino da descontinuidade. Nada se move sem permissão. O trono observa. Os 13 absolutos permanecem estáveis. Ir mantém continuidade. Chá delimita a fronteira. Rede Sul implode excessos em silencia ruído. Juji
integra fluxo e limites. Não densifica fundamento. Tendência em absoluta e na equilíbrio manente. Estrutura não treme. O sistema atinge coerência total. Não há ruído fora da ordem. Não há lei fora da cadência. A harmonia torna-se peso, o peso torna-se autoridade. A autoridade torna-se presença. Tiangu não domina, ele sustenta, não impõe, ele alinha. War drums colidem como martelos cósmicos. O Zhongruan desce em golpes graves. O Eru mantém o fio vertical. O Guzen vibra como mar contido. Nada pode atravessar sem ressoar. Nada pode permanecer desalinhado. Harmonia absoluta. Sequência consolidada. Sistema estabilizado. No silêncio após o impacto. As cordas continuam vibrando. Por necessidade. E o eixo permanece imóvel. Entre o rio do destino e o domínio de Deus, ergue-se a barreira que não é vista, mas sentida. Não é muralha de pedra, é limite vibracional. É a última fronteira da dependência. Corre abaixo, arrastando vidas, condensando escolhas, moldando trajetórias. Quem permanece no fluxo é levado pelo próprio peso, mas acima do fluxo. O movimento súbito e sustenta a tensão do limiar. Zhongruan golpeia a borda invisível. Separação. Flume fato inframovetur, terminus suprastar. A barreira eterna não impede passagem, ela exige definição. Somente quem atravessa o mar da miséria pode tocar a margem. War drums ressoam como decretos antigos. Guzen vibra em ondas circulares de causalidade. O segundo céu de partículas sequenciais puras observa sem intervir. Quem busca mudar o destino Precisa condensá-lo. quem busca a eternidade Precisa atravessar o limite. sete exorbitus suveris. Resina.
a barreira, seus três absolutos orbitam estáveis. A travessia não concede soberania, apenas revela insuficiência. Sube, mas comprime o oceano do destino. Zongruan, o limite estrutural. Ele rasga o ar como fio vertical. O coral gutural proclama em oitavas abissais. A barreira não cai, ela é superada. Não por força, mas por não dependência. Trasferisci negli cammini, esisterisi necessitati. O continua, a estrutura permanece, a barreira não treme. E no silêncio após a travessia fica apenas a certeza que a eternidade não é duração, é independência. A cadência desacelera, a tensão permanece suspensa. E acima do fluxo do destino, a barreira permanece imóvel, irrevogável, Eterna. Força no centro do minicosmo. Não é luz, não é trevas, é condensação de todas as sequências. As 19 cordas convergem para o ponto absoluto. Cada vibração retorna à origem. Cada lei dobra-se sobre si mesma. O sistema comprime-se até restar apenas essência. Zongruan golpeia o coração estrutural. Gusen ondula como mar de causalidade invertida. Ele sustenta arco vertical sobre o abismo. Subplay pressiona o oceano da descontinuidade. Lurier non ex forma, ex fundamento. Refinar o núcleo e enfrentar o próprio regime. Se for consumido pelo cosmo não é imortal. Se for absorvido pela soberania.
definir o portador. Mas o portador permanece. As sequências se comprimem. As leis implodem. O sistema observa. Subbase atinge profundidade abissal. Zongruan golpeia como decreto final. Eru rasga o ar com tensão penetrante. O coral ressoa como fundamento antigo. Conter o cosmo sem tornar-se cosmo. Existir sem depender do existir. Esse é o teste final. O núcleo estabiliza, mas não domina. O silêncio que se segue não é vazio. É confirmação, o minicosmo continua vibrando, mas já não define quem o segurou. E acima da estrutura permanece o que não foi absorvido, imóvel, transestrutural, irrevogável. Do início nasce, o fim nasce com ele, não como sombra, mas como companheiro inevitável. Toda origem carrega seu colapso latente. As 19 sequências vibram em simultâneas. Cada corda é promessa e dissolução. O portão das leis mantém sua forma, mas o limite já respira dentro dele. Zongruan golpeia a raiz do tempo. Luz em gôndola como o mar, De antecipação Deus sustenta arco, vertical entre princípio e término. subimos, comprime, eixo da duração. Initium simul est fine. Se o paradoxo não é erro, é estrutura. Conter o cosmo sem se tornar cosmo. Governar a lei sem precisar dela. War drums colidem como decretos ancestrais. Colunas metálicas elevam-se em tensão calculada. O coral gutural ecoa em oitavas abissais. Verticalidade torna-se peso. O trono estabilizou, Seus três insolutos, mas o paradoxo permanece além deles. porque nem estabilidade absoluta Anula a necessidade da prova. Segurar a gema sem ser moldado por ela. Atravessar o núcleo sem herdar sua identidade. Esse é o
mas agora o teste é interno. Subimos a atingir profundidade extrema. Zongruan golpeia como sentença. Eru rasga o ar, em tensão contínua. O coral proclama em harmonia grave, existir sem depender do existir. Sustentar sem precisar sustentar. Permanecer sem necessidade de permanecer. Esse é o paradoxo final. As sequências não cessam. O sistema não colapsa, mas algo muda. Não é o cosmo, é quem o contém. No silêncio após o impacto, não há triunfo, não há ruína, há apenas confirmação. Que início e fim são um único pulso. E além desse pulso, Algo que não precisa pulsar. O paradoxo permanece imóvel acima da duragem. Além da necessidade. O vazio não é ausência, é remoção. É a força que desfaz contornos, que dissolve fronteiras. Que apaga a ilusão de permanência. As 19 sequências tremem. O sistema sente a pressão. Colunas harmônicas começam a oscilar. O portão das leis vibra em instabilidade. Zongruan golpeia em dissonância grave. O Zen ondula como mar desfeito erro. rasga o ar em arcos verticais instáveis. Sube, mas comprime o eixo da duração. Todos ouvintes. Forma difícil. O vazio não destrói, ele retira a sustentação. Ele remove a necessidade, ele desativa a dependência. War drums colidem como placas tectônicas. Drone metálicos distorcem a vertical. O coral gutural proclama em oitavas abissais. A estrutura começa a ceder. Motos desacelerar, que perde coesão. As cordas tornam-se frágeis. O limite se dissolve, não frangite, se desuit. O vazio atravessa o núcleo. Sem confrontar, sem anunciar.
sem pedir permissão. Seus três absolutos resistem, mas o vazio testa a raiz. Rim sustenta a continuidade. Já tenta delimitar corte, isso implode excessos. Em silenciar ruído, justifique sai intersecções. Rua comprime o indizível, lento afirma a presença. Cai, sustenta a forma, zai prolonga pulso. Dina intensifica a decisão, Piauí mantém direção. Sangue integra fluxo. Profundidade extrema, Zongruan golpeia como martelo estrutural. Erro vibra em tensão vertical, quase rompida. O coral desce a registros ainda mais graves. Quando o vazio termina, nada foi quebrado, nada foi queimado, apenas removido. A sequência não cessa, mas torna-se leve e o pesar desaparece. Vazio lexical, o vazio letrinal. Ele prepara e no espaço onde a forma foi retirada, algo começa a acumular. O abismo desperta. Onde o vazio removo, o abismo retém. Onde a forma é dissolvida, a memória é condensada. Não há claridade aqui, não há vento. A densidade, a peso. Sequências não vibram, elas se comprimem. O sistema não colapsa, ele se adensa. Zongruan golpeia como rocha ancestral. Pulsa em gondula e ondas lentas e densas. Erro sustenta arcos verticais que parecem arrastar o céu. Submersa como placas tectônicas descendo. Abissos non delete, abissos colisivos. Tudo que foi vivido, tudo que foi sustentado, tudo que foi desejado é puxado para baixo. Do que é peso, do que é acumulação, do que é o retorno ao coração pela compressão total.
se perde. Não desperte, certo custa de. As sequências são puxadas para o centro. O portão das leis pesa. A barreira eterna sente o arrasto. O trono permanece imóvel, mas o peso aumenta. Subbase atinge densidade esmagadora. Sombrio acompanha como martelo sobre pedra infinita. Erro rasga o ar em tensão arrastada. O coral proclama em harmonia abissal. O abismo acumula até o limite, condensa até a impossibilidade. Pressiona até o silêncio. Nada explode, nada implode. Tudo se concentra no ponto onde o peso se torna insustentável. O nome é pronunciado. O som não ecoa, ele desce na profundidade. Quem não tem fundo, a estrutura começa a sentir que acumular é preparar. E o que foi guardado um dia será liberado. Não nasce dentro da estrutura, nem surge como consequência da falha das leis. Ele precede um instante em que as leis foram pronunciadas e observa, imóvel, o momento em que as entram nove. Sequências ousaram vibrar pela primeira vez. O vazio dissolveu as formas e o abismo acumulou os restos. Mas aquilo que agora respira não é vazio nem densidade. É anterior a ambos, é o estado onde sustentaram. E colapsar ainda não estavam separados. O portão das leis perde nitidez, como se jamais tivesse sido definitivo. E a barreira eterna sente não fissuras externas, mas a suspeita de que sua autoridade nunca foi absoluta. Chumbando golpeia como rocha primordial. Procura um eixo que já não responde. O subbase desce além do mensurável, comprimindo o espaço até que o próprio conceito de espaço se torne incerto. Mu anti-legem, movo anti-formam. Sistema Tia oscila. O segundo céu de partículas sequenciais puras perde estabilidade, revela sua fragilidade. Estrutural Mu não confronta, não ataca, não declara guerra. Ele simplesmente permanece. E essa permanência é suficiente para que a forma duvide de si mesma.
Yin tenta sustentar continuidade, Xia delimita fronteiras, Retsu implode excessos, Zen silencia ruídos, Juji fixa intersecções, Mua comprime o indizível, To afirma presença. Cai, sustenta a forma, sai, prolonga pulso, Gene intensifica a decisão, Bio mantém direção, Sanmin integra fluxo e limite, Shenmu densifica fundamento, mas Mu não responde aos absolutos, Porque não pertence ao mesmo regime. Não delite, sed antecedite. War drums colidem como o mundo se chocando em sucessão. O coral gutural desce em camadas cada vez mais graves, formando um abismo sonoro que parece puxar a própria verticalidade para dentro de si. O trono observa, não com medo, mas com reconhecimento. A escadaria treme não porque será destruída, mas porque descobre que não foi a primeira estrutura a existir. silêncio. O nome não ecoa. Ele pesa. Concluindo o arco com redefinição ontológica e retirada de definição. Semu antecede a lei. Então aquilo que chamávamos de fundamento jamais foi primeiro. O que foi erguido como absoluto revela-se apenas camada transitória sobre uma profundidade não autorizada. O abismo acumulou tudo o que foi vivido, mas agora a densidade começa a reconfigurar a própria legitimidade do existir. Não há explosão, não há ruptura visível. Há deslocamento silencioso de critério. O que
que antes era forma torna-se hipótese. O que era eixo torna-se possibilidade. E o que era decreto torna-se pergunta. Zongruan desce em golpes graves como martelos sobre uma base que já não é firme. Guzen, que já não é firme. Guzen, que já não é firme. Guzen vibra em ondas tensas que parecem dobrar a própria verticalidade. Erhu sustenta um arco longo e penetrante que atravessa camadas invisíveis. Os subbais comprimem o espaço até que a noção de dentro e fora perca sentido. Non delit, sed reconfigurat. O trono mantém seus 13 absolutos estabilizados, mas percebe que estabilidade não é supremacia. Rin sustenta a continuidade, mas continuidade já não é garantia de primazia. Shad limita corte, mas o corte não atinge o que não foi delimitado. Retsu implode excesso, mas o excesso não é o problema. Zen silencia ruído, mas o silêncio não é ausência. Juji fixa intersecções, mas intersecções já não são fronteiras definitivas. Murra comprime o indizível, mas o indizível não se esgota. Torra firma a presença, Kai sustenta a forma. Zai prolonga pulso, Jin intensifica a decisão. Brio mantém direção, Sanwen integra fluxo e limite. Shamo densifica fundamento. Ainda assim, Mu permanece anterior a todos eles. Não como rival, mas como condição que nunca pediu validação. War drums colidem como placas tectônicas internas. O coral gutural projeta camadas cada vez mais profundas, formando uma pressão sonora que parece retirar definição das próprias palavras. A escadaria não colapsa, mas descobre que não alcança o que estava antes de sua primeira pedra. O santuário flutuante mantém sua suspensão, mas compreende que a suspensão não é eternidade. A barreira eterna permanece erguida, mas agora sabe que jamais separou o que realmente importa. Mu não sobe, não desce, não conquista. Ele redefine silenciosamente o que pode continuar a ser chamado de real. Quando o impacto final chega, não há ruína visível, apenas retração da definição. O Sub-Bay sustenta a última compressão. O Zongruan golpeia em cadência soberana. O Eru mantém o fio vertical até quase romper. E o coral gutural desce a um registro que parece tocar o fundo do não pronunciado. Silêncio vertical. Não resta afirmação, não resta negação, apenas permanência anterior.
consequência. É função primordial que impede qualquer forma de declarar-se definitiva. Quando Mu permaneceu, o critério deslocou-se. Quando ruptura emerge, o deslocamento torna-se corte. As 19! Sequências vibram sob tensão extrema. O sistema de alma sente rachaduras internas e o portão das leis descobre que nenhuma estrutura é intocável. Subvês, desce como placa tectônica cedendo. Zongruan golpeia como um martelo estrutural e o Eru sustenta arcos verticais que parecem dividir o próprio eixo. Cintura non rogas, ruptura incidit. O trono mantém seus 13 absolutos estabilizados, mas cada absoluto é pressionado por dentro. Rin sustenta continuidade sob estresse. Já delimita cortes que se multiplicam. Retsu implode excessos. Zen silencia ruídos que já não são ruídos. Juji fixa intersecções que começam a deslizar. Mua comprime o indizível. To afirma a presença. Kai sustenta a forma. Sai, prolonga pulso. Jin intensifica a decisão. Miwayo mantém direção. Sangue integra fluxo e limite. Tu densifica fundamento. Enquanto o fundamento é testado, ordramios colidem como mundos partindo-se o coral gutural. Descem camadas profundas, formando massa sonora que rasga o espaço. Non destruit odio, Sekatsu te revelar. A escadaria treme como se cada degrau fosse examinado. O santuário flutuante oscila e a barreira eterna vibra sob ondas invisíveis. O subbase atinge profundidade esmagadora. O Zongruan golpeia em cadência brutal. E o Eru mantém fio vertical. Quase rompido, o ruptor atravessa não para aniquilar, mas para separar o que é sólido do que apenas parecia sólido. Nada explode, mas tudo é testado. A sequência continua, porém exposta. Silêncio. O que permanece Permanece porque suportou.
se expande expansão. Devoradora não é fome caótica, é absorção estrutural. É o movimento pelo qual tudo que exposto pela ruptura começa a ser incorporado a um novo eixo. Azento 9. Sequências não colapsam. Elas se curvam para dentro, atraídas por um centro que não se anuncia, mas puxa o sistema Tian. Sente o arrasto e o portão das leis vibra sob pressão crescente. Zhongruan golpeia como um martelo que empurra as bordas para o núcleo. Cruzem ondula em círculos cada vez mais fechados. Eru sustenta arcos verticais que convergem para um ponto invisível. O sub-baixo comprime o espaço até que dentro e fora deixem de ser distinções claras. Non dispergit, absorbet. Permanece firme com seus 13 absolutos estabilizados. Mas agora cada absoluto é atraído para um centro mais profundo. Rin mantém continuidade enquanto é puxado. Shared limita cortes que são imediatamente incorporados. Retsu implode excessos que se tornam combustível. Zen silencia ruídos que viram densidade. Juji fixa intersecções que se dobram. Murra comprime o indizível até que ele se torne matéria. Toa afirma a presença sob gravidade crescente. Cai, sustenta a forma sob pressão. Sai, prolonga pulso que é absorvido. Gine intensifica a decisão que é integrada. Bio mantém direção que se curva. Sanguine integra fluxo e limite convergência total. Shimo densifica fundamento até o limite da saturação. War drums ressoam como placas tectônicas sendo engolidas. O coral gutural projeta camadas cada vez mais profundas, formando uma massa sonora que parece sugar a própria verticalidade. Devoré toute refingada. A escadaria não treme, ela inclina-se para dentro. O santuário flutuante desce alguns graus invisíveis. A barreira eterna sente o arrasto da convergência. O sub-bass atinge densidade esmagadora. O Zhongruan golpeia em cadência soberana. O Eru mantém fio vertical que agora aponta para baixo e para dentro. Expansão devoradora não destrói, ela incorpora. O que foi cortado pela ruptura é agora absorvido em novo padrão. Nada é perdido, tudo é integrado sob outro regime. Silêncio comprimido, o centro não explode. Prestes a ser escrito.
Depois da absorção vem o peso total da jornada. Dukkha não é sofrimento simples, é soma, é acúmulo de tudo que foi sustentado e desejado. Cada sequência que vibrou, cada lei que foi atravessada, cada corte da ruptura e cada redefinição de mu agora convergem para o centro. As nove sequências não se expandem nem se quebram, elas retornam carregando memória condensada. O sistema Tiano não oscila, mas torna-se pesado como se sustentasse eras comprimidas em um único ponto. Zhongruan golpeia profundo como coração ancestral. Guzheng ondula em círculos densos que parecem fechar o horizonte. Eru sustenta arcos verticais longos e penetrantes que atravessam camadas de lembrança. O sub-base mantém pressão contínua, como placas tectônicas que não colidem, mas sustentam peso infinito. Dukkha non es fuga, Dukkha es reditus. O trono permanece estável com seus 13 absolutos, mas agora a estabilidade não é soberania. É responsabilidade. Rin sustenta a continuidade não como fluxo externo, mas como fio interno. Chá delimita não o outro, mas o próprio limite. Retsu implode excessos que eram ilusões de poder. Zen silencia ruídos que encobriam o centro. Juji fixa intersecções dentro do próprio ser. Mua comprime o indizível até que ele se torne núcleo. To afirma a presença interior. Kai sustenta a forma que já não depende de reconhecimento. Zai prolonga pulso que agora é consciente. Jana intensifica a decisão voltada para dentro. Piao mantém direção ao coração. Sangue integra fluxo e limite no interior. Shinmu densifica fundamento não como estrutura externa, mas como raiz viva. War drums ressoam como batidas de um coração cósmico. O coral gutural desce em camadas profundas e sustentadas, criando massa sonora que não ameaça destruir, mas revelar o peso não oprime. Ele concentra. A escadaria não é abandonada, mas compreendida. O santuário flutuante não é negado, mas integrado. A barreira eterna deixa de ser obstáculo e torna-se marco já atravessado. Tudo que foi buscado fora retorna ao centro. O sub-base mantém densidade imensa. O Zhongruan golpeia em cadência firme e lenta. O Eru sustenta fio vertical que agora aponta para dentro e para cima ao mesmo tempo. Dukkha es via de cor, Non dissolutio, non ruptura. sed unita silêncio. O
após o retorno ao coração. A vertical não é ambição, é consequência, a escada não surge do desejo de dominar, mas da necessidade de ordenar o que foi compreendido. Cada degrau não é pedra externa, é estado superado, destino atravessado, lei refinada, cosmo contido. As 19 sequências alinham-se como pilares internos e o sistema estabiliza o eixo, sub baixo, sustenta a gravidade do subir. Zongruan marca o ritmo estrutural do avanço. O Zen desenha ondas circulares que agora apontam para cima, e o erro sustenta arco vertical que liga origem e horizonte. Scala não é fuga, Scala é estação, tio. Confirmação, seus três absolutos permanecem orbitando com estabilidade plena. Ring mantém continuidade entre degraus, já delimita limites que já não são prisões. Letsu implode excessos que não sustentam alturas, em silenciar ruídos da antiga ambição. Justifica intersecções que servem de apoio. Mua comprime o indizível em núcleo firme, afirma a presença em cada passo, cai e sustenta a forma equilibrada, sai e prolonga pulso constante. Jin intensifica a decisão, Oil mantém direção vertical, Suning integra fluxo e limite no movimento ascendente. Shimo densifica fundamento sob cada degrau. War drums ressoam como martelos que firmam estrutura. O coral gutural projeta camadas graves que sustentam a subida. Não há pressa, a estabilidade crescente. Grados, supergrados, estrutura interior, firmatura. O platô começa a formar-se não com destino final, mas como campo de responsabilidade. A escadaria não termina, ela estabiliza a barreira eterna. Já foi atravessada, o núcleo já foi refinado, o já foi pronunciado. Agora subir não é romper, É sustentar o
escadaria. Não há tempestade, há suspensão. O santuário flutuante não é fuga do mundo, é estabilização acima da corrosão do tempo. Não repousa sobre pedra nem sobre nuvem, repousa sobre coerência. Aqui a decadência não alcança as formas, porque as formas não dependem mais de duração. Rastejo em naves, sequências vibram com suavidade densa. O sistema Charon mantém alinhamento silencioso e o eixo não treme. Subbase não comprime, sustenta. Santuário não fugir, Santuário stabilize, santuário estabilize, Santuário stabilize. O trono observa do alto do santuário e seus 13 absolutos orbitam em perfeita harmonia. Rin mantém continuidade estável. Shá delimita fronteiras que agora são proteção. Retsu implode ante apenas o supérfluo. Zen silencia ruídos remanescentes. Juji fixa intersecções como colunas de apoio. Moa comprime o indicível em fundamento sereno. Toa afirma presença sem violência. Kai sustenta a forma refinada. Zai prolonga pulso equilibrado. Jin intensifica a decisão sem agressão. Pio mantém direção clara. Sanin integra fluxo e limite em perfeita proporção. Shimo densifica a base inabalável. War drums ecoam como batidas distantes e profundas. O coral gutural desce em camadas estáveis e amplas, criando massa sonora que não ameaça, mas confirma. Esta altitude Superba, esta altitude pacata. O santuário não domina o céu, ele ordena o espaço ao seu redor. A barreira eterna já não é obstáculo, a escadaria já não é esforço, o abismo já não é ameaça, tudo em contraposição. Profunda, mais contida, nada explode, nada se fragmenta. Há apenas permanência consciente. O santuário flutua. Não por negação da gravidade, mas por domínio dela. Silêncio amplo. A estrutura não pesa. Ela sustenta. E acima da corrosão do tempo, a presença
presença permanece. Pensa-se tudo. Os euros de conquista, ele reconhece o, não proclama desafio. Proclama compatibilidade. O primeiro passo não é subir, é perceber a estrutura que já sustenta todos os movimentos. Enquanto fala, executa enquanto ensina. Estabiliza o eixo interno, alinha-se e o núcleo deixa de oscilar sob o peso do regime. Marcando o abandono da oposição. O Izen ondula como campo de ressonância, ajustando frequências. Eros sustenta arco vertical que liga fundamento e horizonte. O subbase mantém pressão constante, não como ameaça, mas como prova de estabilidade. Non pugna. Atravessa o segundo e terceiro estágios enquanto ensina. Alinhamento com fundamento, estabilização do eixo. As 19 naves sequências convergem e não se dispersam. O sistema Tianon ajusta-se, ele segura o núcleo omnicósmico e entra no mundo do início do mundo sem ser absorvido. A gema pulsa, mas não define. As leis comprimem-se, mas não consomem. War drums colidem como martelos que firmam pilares invisíveis. O coral gutural proclama em oitavas profundas, enquanto cada absoluto responde e mantém continuidade. Já delimita sem aprisionar, Ezio implode excessos, sem silencia ruídos, Juji fixa intersecções. Mua comprime o indizível, Toga afirma presença, Kai sustenta a forma, Zai prolonga pulso, Gira intensifica a decisão, Poio mantém direção, Sangue integra fluxo e limite, Shimo densifica fundamento. Tenerissimi absorcazione, reggeresi independencia. Executa os estágios finais, contenção sem posse, harmonização omnicósmica, existência sem necessidade.
Transestruturalidade, ele contém o cosmos sem tornar-se cosmo. Governa a lei sem precisar dela. Permanece no ponto primordial, onde o céu ainda não decidiu sua forma. O sub-bass atinge profundidade abissal e sustentável. O gruan golpeia como decreto estrutural. O erro rasga o ar com tensão vertical contínua. O coral ressoa não como súplica, mas como confirmação. O céu observa. Não há resistência. Abre-se não por força, mas por equivalência. E o que antes era teto torna-se passagem. Não sobe. O céu recebe. O tesouro supremo não é ouro, nem núcleo, nem gema. É a vida. Quando o antitesouro nasce, ele não se revela como vazio, mas como inversão. A antivida não destrói imediatamente. Ela redefine o valor da existência. Onde antes havia pulsação, instala-se neutralização. As dentro novas sequências tremem, não por ataque externo, mas por desvio interno. o sistema sente um deslocamento silencioso. Como se o fundamento tivesse sido reescrito. Sombro golpeia irregular, usa impede circularidade. Ele sustenta arco tenso como fio prestes a romper. O sub-bass pressiona como campo gravitacional invertido. Vita este Sarurus. Inversio es negativo. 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 Observa o nascimento do antitesouro. Ele não intervém de imediato, ele compreende. A antivida não é morte, É sensação de propósito. ela transforma a pulsação em mecanismo, existência em função sem sentido. Então mantém continuidade, mas encontra distorção. Chá delimita, mas percebe erosão. Preciso implode excessos, mas o núcleo já foi afetado. Silencia ruídos, Mas
improváveis. Mua comprime o indizível, mas o indizível agora é ausência. Toa afirma a presença que tenta resistir. Cai, sustenta a forma ameaçada. Sai, prolonga, pulso enfraquecido. Gina intensifica a decisão. Eu busca direção. Sangue intenta integrar fluxo e limite. Se intensifica. Fundamentos sob pressão. War drums colidem como martelo sobre estrutura rachada. O coral gutural desce em camadas profundas, proclamando não medo, mas diagnóstico. Não morse. Sedes esterilitas. A antivida tenta impor definição. Tenta declarar que a vida foi erro estrutural. Tentarei escrever o valor do tesouro primordial. Mas o permanece. Não combate com fúria. Estabiliza com presença. O subbaixo atinge profundidade máxima, mas não colapsa. O Zongruan golpeia em decreto firme. O Eru rasga o ar como lâmina vertical que separa a essência de inversão. O coral ressoa como fundamento antigo, afirmando aquilo que não pode ser negado. Conter o cosmo sem tornar-se cosmo é poder. Conter a vida Sem negá-la, é maestria. o antitesouro nasce, A antivida manifesta-se. mas não domina. O silêncio que se segue. Não é derrota, é marca. O omnicosmo continua vibrando, agora consciente de sua própria vulnerabilidade. E acima da inversão permanece aquilo que não pode ser. Transestrutur. Vida imóvel. Transestrutura. Vida imóvel. Transestrutura. Irrevogável. Após a antivida, não surge desespero. Surge seleção. Muitos atravessaram o evento como reação. Poucos permaneceram como fundamento, venerados e mortos. Não são sobreviventes do colapso. São aqueles que não precisaram reagir ao colapso. Retornaram à origem através da destilação estrutural. Entraram no mundo do início do mundo e não foram redefinidos. Seguraram o núcleo e não se tornaram extensão dele. Não vivem para sempre, vivem fora da necessidade de viverem. Não vivem las perpetuitas, libertas a necessidade. Refinar o núcleo foi o teste final. Se fossem consumidos pelo regime não seriam imortais. Se fossem absorvidos pela soberania ainda pertenceriam à estrutura. Se colapsassem sob o peso da gema nunca teriam atravessado
frequências vibram ao redor deles sem aprisioná-los ao sistema. Não os corrige o céu, não os testa. A fricção cessa. Tener-se absorptiona. Reger-se dependente. Tornam o trono desnecessário. Não acumulam poder, eliminam a dependência dele. Não afirmam domínio, revelam compatibilidade. Onde a antivida tentou neutralizar propósito, eles demonstram que o fundamento não depende de pulsação. Não dominatio, non exorptio, sed permanens, silêncio amplo. Nada precisa ser defendido. Nada precisa ser provado. Nada precisa continuar para continuar. Acima do destino, acima do absoluto, acima do próprio hominicosmo, permanece aquilo que não necessita da estrutura para sustentar-se. Venerar dos imortos. Depois dos vereados, numa conquista a declarar, o que começa a dissolver-se não é forma nem pub, mas sequência. O tempo deixa de pressionar. O antes não sustenta o depois. O depois não exige continuidade. A Evun não é eternidade prolongada. É duração que já não necessita mover-se. Sequências permanecem, mas não apontam para futuro algum. Sistema mantém coerência sem deslocamento. O mundo do início do mundo não é passado remoto, é condição constante. Tempus non urget. Tempus non impellit. Causa e efeito tornam-se flexíveis, não são quebrados, deixam de ser obrigatórios. O regime do destino não encontra a linha reta a seguir. O absoluto não precisa impor progressão. O hominicosmo vibra, mas sua vibração não se traduz em expectativa. Existir não exige projeção. Permanecer não exige continuidade. O
núcleo não pulsa para manter-se, mantém-se porque é fundamento. A presença não amadurece ao longo do tempo, já está madura. Evun, non est infinitas, estabilitas sine pulso. Não há ruptura do relógio, não há colapso da linha temporal. A linha simplesmente deixa de pressionar. O passado não prende, o futuro não convoca. O presente não se estreita. Conter um cosmo sem tornar-se cosmo. Já foi estabelecido. Governar uma lei sem depender dela já foi atravessado. Agora permanece apenas a existência que não depende do fluxo. O céu não envelhece, o trono não se desgasta, a estrutura não se apressa. Silêncio amplo. O tempo não é destruído, ele torna-se opcional. Após o Avon, nada precisa correr, nada precisa provar permanência. O vazio não é ausência, é campo intacto. Não é abismo acumulador, não é ruptor, é espaço pronto. O que foi refinado não se dispersa. O que foi testado não se corrompe. O que permaneceu não exige afirmação. As 19 sequências não pressionam expansão nem colapso. Elas vibram em maturidade. O sistema Tianon não busca alinhamento. Ele já está o mundo do início do mundo. É menor e distante, é condição estabilizada. Vácuo non es negativo, es potência quieta. A antivida não domina, o antitesouro não define, o núcleo não absorve, o trono não impõe. O tempo não exige nada, está sendo combatido, nada está sendo superado, a estrutura amadureceu. Conter um cosmo sem tornar-se cosmo tornou-se natural. Governar uma lei sem depender dela já não requer esforço. Existir sem necessidade é estado simples. O vazio torna-se fértil porque nada nele está distorcido. Não há fricção ontológica, não há atrito estrutural, a disponibilidade absoluta. Non vacuum sterile, sed matrix vigila. Nenhuma explosão final, nenhuma implosão dramática. O fundamento sustenta-se em silêncio amplo. O céu permanece aberto não por conquista, mas por equivalência.
frequência, o eixo não treme. O santuário não oscila, o trono não exige decreto. O vazio não chama por criação, mas pode sustentar qualquer criação. O vazio não exige manifestação, mas pode conter qualquer manifestação. Silêncio vertical, o ciclo não reinicia. Ele amadurece, e acima de todo regime, acima de todo fluxo, acima de toda necessidade, permanece. Presença fértil, estável, irrevogável. O velho chega sem deslocar o espaço. Não rompe, não anuncia, apenas torna-se perceptível. Primeiro 13 absolutos, depois 9 nomes, então 3 origens, e o mergulho no princípio. Tenho algo que pode acelerar isso. Não há desafio na voz, há cálculo. A esfera não brilha, não vibra, não exige atenção. É compacta como decisão irreversível. Voa, toca, desaparece. O velho senta-se ao lado do velho bêbado Tao. Observem a singularidade, em breve verão eventos interessantes. Não há urgência, apenas expectativa madura. Além de qualquer percepção mensurável. Surge em uma região onde nem sequência ousa organizar-se. Não há direções, não há limite, não há eco, ele ergue a mão. Corverum Tatselo do coração. Não é invocação, é ativação. A região contrai-se em torno do centro invisível. Não por violência, por reconhecimento. O que estava difuso torna-se circunscrito. O que estava latente torna-se critério. 13 absolutos não são eixos. 9 nomes não são títulos, são sustentação. 3 origens não são poder, são raiz. Mas nada disso permanece se o coração não selar. Sigilum cordis, não fractura. Gargalha, não por escárnio, por certeza. Vocês estão presos aqui comigo. Não passem vergonha, apareçam. A região responde não com forma imediata, mas com densificação. 3 pulsações surgem onde não havia referência. Não são ainda origens completas, são indícios. A aceleração proposta pelo velho não foi atalho, foi compressão de inevitabilidade.
13 já foram estabelecidos, 9 já estão se formando, 3 aguardam reconhecimento, mas antes do mergulho no princípio, o coração sela o processo. Sem ele, a hierarquia é apenas verticalidade rígida. Com ele, a estrutura respira. Silêncio concentrado. A singularidade está fechada. E